local que cai, onde cai a água. Tipo assim, que hora que eu vi, eu falei, ah, pode ser o local da onde cai a água. Tá caindo muita pedra. Calma. Vai embora. Então nós fomos acionados por volta de 12 horas e 45 minutos, em razão aí de um desastre natural com um descolamento de uma grande placa rochosa que caiu de forma perpendicular no espelho d'água e atingiu várias embarcações. Nem é local que cai, onde cai a água. Tipo assim, que hora que eu vi, eu falei, ah, pode ser o local da onde cai a água.